Era uma vez duas jovens que tiveram os seus destinos entrelaçados. Essas jovens, elas tinham uma busca incessante por uma resposta aparentemente fácil. Até onde eu posso ir? A primeira jovem, ela nasceu numa família muito simples, de pais que trabalhavam na lavoura. Dias bons eram dias que eles conseguiam ter duas refeições. Essa jovem, ela precisou parar de estudar na quarta série. Tamanha era sua responsabilidade. Mas essa jovem, ela tinha um sonho. Ela tinha o sonho de ter uma família feliz, harmônica. Aos 22 anos, essa jovem, ela se casou. Em pouco tempo, ela foi blindada com duas lindas filhas. Mas a sua história não é o que nós costumamos chamar de felizes para sempre. Ela teve uma vida bastante sozinha. Precisou trabalhar muito para poder colocar um pouco de conforto dentro da casa. Mas ainda assim, ela não desistiu do seu feliz para sempre. Já a segunda jovem, bom, a segunda jovem nasceu em uma família onde já não lhe faltava absolutamente nada. A segunda jovem, ela tinha absolutamente tudo o que precisava. Entretanto, na sua casa, ela vivenciava muitas brigas, principalmente aquelas famosas brigas conjugais. Ela via os seus pais brigando o tempo todo e ela repetia para si mesma: quando eu crescer, eu vou escrever uma história totalmente diferente. Ainda sem saber qual era o seu lugar ao mundo, ela acreditava que podia viajar para onde desejasse e que se tornaria ainda uma pessoa muito importante. Mas essa jovem, aos 17 anos, engravidou e iniciou a sua não tão sonhada vida conjugal. Bom, o que que essas duas histórias têm em comum? Eu acho que o final, o não final, de felizes para sempre, acabou estando presente na vida dessas duas jovens. Mas será que realmente o final já havia chegado para elas? Bom, quantas vezes você se viu perdida, sem saber para onde ir, com desejos na sua mente que lhe faziam criar imaginações e sonhos, mas que a sua realidade, ela não era compatível com aquilo? Quantas vezes, às vezes, nós precisamos parar, respirar e fazer o que eu chamo de recalcular a rota. Recalcular a rota, Tati, como assim? Se a gente fizer uma analogia com um aplicativo bastante utilizado por nós, o Waze, a gente vai perceber que para a gente poder recalcular uma rota, existem duas informações imprescindíveis: a informação do local de partida e do local de chegada. Simples assim. E você consegue ir para qualquer lugar que você desejar no mundo. Mas será que na vida é tão simples desta mesma forma a gente recalcular a nossa rota? Bom, quando a gente olha para essas duas informações, que é simples de colocar num aplicativo, a gente começa a perceber que na nossa vida essa simplicidade não funciona tão assim. Às vezes, nós precisamos parar e perceber qual é o destino, qual é a realidade que eu estou, qual é o meu endereço atual. Se eu não conseguir descobrir qual é esse meu endereço atual, eu não consigo dar o meu passo seguinte em busca de um novo endereço ou de um novo destino. O problema é que muita gente, infelizmente, não consegue identificar corretamente onde está. Às vezes,
cria na sua mente realidades que não fazem sentido absolutamente algum. Mas essas pessoas ainda assim continuam tendo o desejo de estar em um lugar diferente daquele. Só que, infelizmente, antes de você descobrir realmente onde você está, a sua rota não consegue ser recalculada. Existem ainda algumas pessoas que sabem exatamente onde estão. Elas sabem as suas realidades, elas percebem as suas realidades. Mas essas pessoas, elas não sabem exatamente para onde elas desejam ir. Mesmo tendo desejo em sair daquela realidade, sem saber para onde ir, a rota dessas pessoas também não consegue ser recalculada. Então, a minha pergunta para vocês é: será que hoje eu, participando desse maravilhoso evento, consigo identificar exatamente essas duas informações, onde estou e para onde desejo ir? Se a resposta foi sim, ótimo, porque realmente existem muitas pessoas que sabem onde estão, que sabem exatamente para onde querem ir, mas essas pessoas, por N motivos, acabam se perdendo ao meio do caminho. E por se perder no meio do caminho, às vezes esquece o caminho da volta ou o caminho da ida. Muito bem. Quando a gente se perde no aplicativo, o que que ele faz? Recalcula a rota, independente de onde você esteja naquele momento. Bom, existem pessoas que elas precisam de um mapa para elas conseguirem chegar até algum lugar. Existem outras pessoas que já não precisam de mapa algum, que elas, ao longo da trajetória, vão fazendo seus próprios mapas. Eu costumo dizer que a única diferença dessas duas pessoas é que talvez o tempo para quem planeja o seu mapa seja menor para a chegada do que as pessoas que vão construindo o seu mapa ao longo da sua jornada. Na minha visão, nenhuma das duas situações oferece problema algum, desde que você não perca de vista para onde você deseja ir e de onde você está vindo. Bom, quando a gente se perde no meio do caminho e há necessidade de a gente recalcular a nossa rota, eu aprendi uma coisa muito importante, que existem três coisas imprescindíveis na nossa vida, que se a gente não esquecer delas, qualquer trajeto vai ser possível a gente percorrer. Esses três pontos importantes começam com o primeiro: ninguém é responsável pelo seu destino atual. Você, independente de você ter consciência ou não, se levou para onde você está. A realidade que você vive é responsabilidade única e exclusivamente sua. Segundo ponto, ninguém tem o direito de escolher o seu destino final. Por quê? Porque você precisa e pode construir as suas realidades em torno das suas vontades, dos seus desejos. Você precisa ser o protagonista da sua vida. Terceiro ponto, não menos importante, você pode recalcular a sua rota quantas vezes forem necessárias. O que eu aprendi é que a única forma de a nossa rota não poder nunca mais ser recalculada é a morte. Fora isso, você sempre vai ter uma segunda, terceira, 18ª chance de recalcular a sua rota. Bom, a história dessas jovens que eu contei no início da palestra, será que vocês estão curiosos para saber qual é o desfecho delas? Bom, costumo dizer que a história, infelizmente ou felizmente, é um pouquinho diferente das histórias das princesas da Disney. Por que, Tati? Bom, porque essas duas histórias, elas são histórias contadas por o que eu chamo de muito além de Cinderelas. Nossa, Tati, mas o que é o muito além de Cinderelas? São mulheres
protagonistas das suas histórias, que elas não precisam ter um príncipe encantado no final para resgatá-la de toda aquela realidade que ela não gostaria de estar vivendo. Elas próprias conseguem construir as suas novas realidades. Mas, Tati, e aí? E o final da história dessas jovens que você começou a contar? Bom, vamos lá. A primeira jovem, ela se casou aos 22 anos, teve duas filhas, precisou de estudar muito cedo, parar de estudar muito cedo. Bom, ela continuou a sua jornada com as condições que a vida tinha dado. Conseguiu concluir os seus estudos, aproximadamente com seus 50 e poucos anos, realizou mais alguns sonhos e ela cansou de ficar recalculando rota. Ela cansou e então ela parou. Já a segunda jovem, bom, a segunda jovem que engravidou aos 17 anos e que não queria ter família nem filhos porque ela queria descobrir o mundo, bom, ela conseguiu 4 filhos, ela conseguiu ter empresas e, bom, ela precisou construir muitas, muitas pontes e recalcular muitas, muitas vezes a sua jornada. Muito bem. Mas, Tati, qual é o motivo de, num lugar de fala tão especial, você trazer essas duas histórias para contar para a gente? Bom, eu vou contar esse grande motivo para vocês. O destino final da primeira jovem me fez nascer no meu coração a vontade de dizer para muitas pessoas que não é e nunca será hora de parar de sonhar. As nossas rotas podem ser recalculadas de onde quer que a gente esteja. E o cansaço não pode fazer jus ao fracasso. Então, com essa história da primeira jovem, eu consegui criar um instituto chamado Muito Além de Cinderelas, que hoje apoia mais de 2.000 mulheres a não deixarem de sonhar e recalcularem as suas rotas. Como histórias são impactantes, não é? Muito bem. Eu aprendi que, quando nós não realizamos os nossos sonhos, nós temos dores. Dores principalmente emocionais. E essas dores são invisíveis. E elas fazem a gente, sem querer, parar, estagnar, ficar com medo e não sair do lugar. Bom, a história ainda da primeira jovem tem um desfecho ainda um pouco mais especial, que me faz ainda sentir ainda mais vontade de contar essa história para vocês. Porque essa primeira jovem audaciosa, que tinha os seus sonhos, mas que infelizmente ao longo da sua jornada cansou e parou de lutar, essa jovem tem um nome, Dona Neuza. E quem é a Dona Neuza? A Dona Neuza é minha mãe, foi ela que plantou dentro do meu coração o propósito de não permitir que as pessoas ao meu lado deixem de sonhar. Porque mesmo ela cansada, mesmo ela tendo me ensinado muita coisa, a lição mais importante da vida ela me deixou no momento em que eu não esperava que isso aconteceria. A Dona Neuza, ela nasceu em 11 de julho de 1959 e ela faleceu em 23 de julho de 2021, com essa mensagem que deixou cravado no meu coração o meu propósito. Boa noite, Tati. Tá sim, filha, tá tudo certo por aqui. Graças a Deus, tá? Pode ficar tranquila. Eu tô bem, tomei meus remédios. Tá tudo certo, já jantei, já tomei banho, já jantei. Agora já vou dormir. Tá tudo bem, tá? Tá tudo certo, tá? Tenha uma boa noite, viu? Deus que te abençoe. A Dona Neuza, aos seus 62 anos, tinha cansado de recalcular as suas rotas e ela já não tinha mais a próxima rota, o próximo destino. E ela cansou e ela se foi. Ela mandou esse áudio para mim 3 dias antes de ser internada, 5 dias antes de falecer. Com a mensagem de: eu escolhi o meu destino, Tati. Ele não precisa ser o seu. Então eu quero que você siga a sua vida em paz. Bom, a segunda jovem, eu acho que vocês já devem ter percebido quem é.
A segunda jovem sou eu. A segunda jovem é uma mulher destemida, realmente a conhecer o mundo através do olhar de muitas pessoas, principalmente contribuindo para que essas pessoas nunca deixem de sonhar e recalcular as suas rotas. Tati, qual é o motivo de estar com esse capacete no palco, meu bebê? Que você não está de moto nenhuma? Bom, esse capacete é para que eu me lembre que eu tenho muito ainda, muitos lugares ainda que eu quero conhecer, muita estrada ainda que eu quero rodar, e que a moto, ela é um sinal grandioso de liberdade para mim. Mas, da mesma forma que existem alguns marcadores que a gente percebe, existem alguns marcadores que só a gente sabe que existe. E eles ficam aqui. E esse, para mim, tem a simbologia da minha fé. A fé de que quando tudo estiver muito difícil e parecer que as nossas forças foram embora, acredite, você consegue mais. Quando a gente tem exatamente a convicção no coração do porquê estamos neste mundo, a gente pode chegar ao destino que a gente desejar. Porque a sensação de a gente poder falar, de fazer a vida valer a pena, ela é muito, muito forte e arrebatadora. E então, como você, a partir de agora, deseja calcular ou recalcular a sua rota? Muito obrigada.